Tela do esporte por aqui, Figueirense salvou, né? Um pouco do rebaixamento. E o Avaí não saiu do 0-0 com a Chapecoense, mas o resultado trouxe alívio. Alice Queiroz traz detalhes da dupla da capital. Agora, fala, Alice! Oi, Polito, boa tarde. Boa tarde para você que está acompanhando a gente. O fim de semana foi importante para a dupla da capital. Pela Série B, jogando na Arena Condal, o Avaí empatou em um jogo sem gols contra a Chapecoense pela 25ª rodada. O Avaí foi quem começou o jogo pressionando a Chapecoense. Logo no início, Igor Inocêncio parou no goleiro Ayrton. Após uma bela jogada coletiva, a bola de Filipinho parou na trave. O Avaí ainda teve uma grande chance com Rafael Gava, mas Ayrton mais uma vez salvou o Verdão do Oeste. Na segunda etapa, a Chapecoense voltou melhor. Logo no primeiro minuto, depois de um cruzamento rasteiro, Kaique desviou de letra e Igor Bom fez linda defesa. A Chapecoense chegou perto com Marco Antônio, pegando o rebote. Mas terminou assim o duelo entre os catarinenses. Chapecoense 0, Avaí também 0. Fechamos a rodada, hora então de ver a nossa tabela de classificação. Na primeira parte, nós temos o Criciúma, nosso representante catarinense, em terceiro colocado, com 44 pontos. Criciúma que jogou na última terça-feira e venceu. E na segunda parte da tabela, coladinho na Chapecoense, está Avaí, 15º com 27 pontos e Chapecoense, 16º, 26. Um pontinho para cada ali depois dessa última rodada. Pela Série C, tivemos a última rodada. Figueirense e Manaus fizeram um verdadeiro jogo de desesperados. Entre as duas equipes, o time alvinegro foi quem conseguiu escapar do rebaixamento. Um alívio e tanto para a torcida. No estádio Orlando Scarpelli, o primeiro lance perigoso partiu do Figueirense. Guilherme Pato tentou de longe e a bola quase enganou o goleiro, mas ficou no travessão. Já pelo Manaus, em contra-ataque rápido, Clenisson chutou de longe, mas o goleiro Thiago Gonçalves defendeu. Já na metade final da segunda etapa, o goleiro alvinegro operou um verdadeiro milagre em uma cabeçada de Bruno Bispo. Nos minutos finais, o Furacão ainda teve o lateral Elias expulso, mas mesmo assim segurou o empate por 0-0 e se salvou. Fim da primeira fase da Série C, vamos ver então também como que ficou a tabela com os oito classificados. Em primeiro, o Operário, que venceu o Brusque no fim de semana e assumiu a liderança de vez com 36 pontos. Em segundo, Volta Redonda, terceiro, Amazonas. Em quarto lugar, ali está o Brusque, nosso representante catarinense, com 31. São José em quinto, Botafogo da Paraíba em sexto, Paysandu em sétimo e fechando o São Bernardo. Na segunda parte da tabela, a gente encontra o Figueirense, que terminou aí a primeira fase, né, em 16º, com 22 pontos. Pouquinho ali, ó, uma posição fora da zona de rebaixamento. E os quatro rebaixados, Manaus, América do Rio Grande do Norte, Altos e Pouso Alegre. Fechando o esporte, Liga Não Profissional de Florianópolis. Pela sexta rodada do campeonato, Vila Nova venceu o Bandeirante por 1-0. Já Atlético Catarinense perdeu para o Ponta das Canas por 5-3. Ajax e Barrense ficaram no empate, 1-1. E o Náutico venceu o Grêmio Cachoeira por 2-0. O esporte vai ficando por aqui. Polito, volto contigo. Valeu, Alice.